ZYD955, 101.7 MHz. Seja bem-vindo, você está na sua melhor sintonia. Alfa FM, muito melhor com você. Sequência de classe. 60 minutos sem intervalos, com as melhores músicas nacionais e internacionais. Alfa FM, estilo em sintonia com você. Come to me, give me
FM. Estilo em sintonia com você. Oh,
believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we estilo em sintonia com você. Forget
FM. Faz que desse jeito só você sabe fazer. Olhos nos olhos, tanta vida pra viver. Charminho doce, pedacinho de você. Diz a frase certa, só você sabe me abrir. É só assim que eu consigo descobrir como é gostoso me entregar e te sentir. É quando se ama, a gente finge e não vê. Que o tempo passe mais um pouco de você. Melhor assim, bom pra você, melhor. O melhor estilo em músicas nacionais e internacionais. Close my eyes, feel
Alfa FM. Precious time when time is new. All through the night to die, knowing that we feel the same without saying. We have of no past, we won't reach back. Keep with me forward all through the night, and once we start, the need to cleanse, and it goes running all through the night until it ends. There is no end. All through the night, Stray Cat is crying, so Stray Cat sings back. Estilo em sintonia com você.
thinking you're looking good, girl, all over again. Hey there, Miss Brown, I want you to know I love you. Your brown as the sand, you're soft as the shore. Leaving me hungry and crying for more. Oh, weeping me, girl, you're such a score. And I want you to know that. You know what, girl? I love you. I bet you can love that girl. FM, estilo em sintonia com você. Todo o tempo do mundo, todos
FM 101.7.
FM.
give me the night. You need the evening action. A place to dine, a glass of wine, a little late romance. It's a chain reaction. We'll see the people of the world coming out to dance. 'Cause there's music in the air and lots of loving everywhere. So give me the night. Give me the night. Estilo em sintonia com você.
sequência de classe. Alfa FM. 60 minutos com o melhor estilo em músicas nacionais e internacionais.